Rockin' Rolling Stones, estamos aqui em mais um episódiozão de Pokémon e eu sou o Loki, esse cara maravilhoso que tá falando com vocês, e aquele ali é o Coruja, não tão maravilhoso assim. Coruja, uma coisa aqui que você pode ter reparado é que tem um esquilo Nutella aqui, ó. Um Grandent. Grandent. Por que é Nutella? Não entendi. Não parece que ele tá com chocolate em volta dele? Ah, você é criativo, hein, amigo? Verdade. Sou muito criativo, a galera gosta. Olha só. Que isso, mano? A galera deve olhar nosso vídeo e falar: são dois malucos fazendo vídeo de Pokémon. É mais ou menos isso mesmo, família. Hoje eu quero falar pra vocês que o Pixelmon atualizou. Está atualizadinho. Tô ficando atualizadinho. Ele cantou isso na atualização, sabia? Puta merda. Então, galera, o vídeo eu acabei aqui matando o Grandid, eu queria capturar ele. Você queria capturar isso aqui, ó? Na verdade, esse aqui é a gente evolução daquele ali, né? E é um esquilo. Vai evoluir, né? Evoluiu! Mas por que ele tá com a boquinha cheia de coisa na... Ah, ele tá cheio na bochechinha. Ó, oh, que bonitinho. Muito fofinho. É alergia a corante roxo, né? Por que roxo? Porque ele fica com alergia quando ele come ou bebe alguma de uva, ele fica assim. Ah, entendi. Bom, gente, pra quem não sabe, o intuito dessa série é o seguinte: a gente precisa ir pra Liga Pokémon. E pra isso a gente precisa, eu falei precisa duas vezes, desafiar líderes de ginásio. Líder de fogo, água, pedra, raio, chuca e vários outros. Mas uma coisa importante, Corujinha: o próximo ginásio, o primeiro, é o ginásio de planta. Por isso que eu tô aqui com o meu time, bem formado, que é o Blaziken, que é o Incineroar, que é o Volcarona, que também tem o Cinderace, e também tem... não tem mais nenhum não, galera. Ah, só... eu peguei o Pokémon. Só tem esses quatro aqui mesmo, por enquanto. E tem o Corujinha, e tem também o Mew, que eu consegui pegar no último episódio sem a presença do Corujeba. Olha aqui, Corujeba. Pra você chorar cada vez mais pro pai, Coruja. O Coruja, ele adora chorar pro pai, galera. Olha o Mew aí, Coruja. Olha o pai aqui. Olha o Mew aí, Coruja. Ah, dane-se o Mew. Dane-se o Mew. Dane-se o Mew, ele vai virar o Mewtwo. Ah, muita gente falou que o Mew mudou a cara dele agora. Ele tá de bravo, ó. Antes o Mew tinha cara de fofo. Agora ele tem cara de bravo. Você quer batalhar comigo já no início assim mesmo? Quer chorar logo no início, Coruja? Coruja, tu quer chorar no início, Coruja? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Sem ficar quietinho, porque... silêncio é... nossa senhora. Silêncio é sinal de choro, hein? Ah, Coruja. Mentira! Não, nem... não, velho! Não, como? Começou. Que eu deixei com a metade da vida dele? Começou o chororô. Começou o chororô. Começou o chororô. Começou o chororô. Ah, larga de trocar Pokémon, mano. Ah... isso pra mim é o quê? Chorou. Não, oh, eu tirei metade da vida dele e falei, toma um soco na cara. Ele falou o quê? Isso aqui pra mim é choro. Tchau, Corujinha. Au. Tchau, Corujinha. Tchau. Tchau, Corujinha. Tchau. Tchau, Corujinha. Tchau. Isso é porque ele falou que ia treinar. E não adianta falar que eu não deixei você capturar Pokémon, não, que você capturou aí alguns aí que eu tô vendo. Uhum. Então não vem com esse caoseba, não. Já toma mais uma de novo, porque eu sou assim, sou impiedoso. Toma mais uma. Se ficar reclamando, vai tomar duas. Uou, calma aí, que é isso aí, Coruja? Ah, isso aqui é uma aquisição nova que eu tenho aí. Só como é, né? Uma aquisição nova. Uhum. Achei interessante, porém fraquinha. Ninguém consegue derrotar o Volcarona. Ah, você pegou um Poliwrill! Galera, eu já sei porque que ele pegou o Poliwrill, galera. Eu já sei. Mas eu vou falar depois que eu matar ele. Matar? E matar o quê, rapá? Nossa, esse Volcarona tá muito forte, gente. Esse Volcarona tá muito forte. Aqui, galera, por que o Coruja pegou o Poliwrill, ó? Porque ele se simpatizou, ó. Esse aqui é o Poliwrill do choro. Tá vendo aquele olho ali, ó? Bem lacrimejado. É o olho do Coruja quando ele fica chorando pra mim. Aí ele pegou o Poliwrill só por causa disso.
Ah, o cara tá bravo, o cara tá bravo. Mas enfim, Corujinha, hoje a gente tem muitas coisas pra fazer. A gente tem que fazer uma máquina de clonagem, uma cloning machine. Que é essa máquina aqui, galera. É, eu vou precisar de bastante coisa pra fazer ela. Vou precisar desse item aqui com obsidian redstone. Vou precisar também dessa outra parte que eu vou precisar de esmeralda. Essa máquina de fossil machine, que eu vou precisar de vários aluminium plate redstone. Tá pra você ficar parando de bater aí, ô seu animal? Deixa eu ver essa Joaninha aí. Deixa eu ver a Joaninha. Deixa eu ver a Joaninha. Mostra a Joaninha pra mim. Ficou meio esquisito assim, mas tudo bem. Ó, que da hora essa Joaninha, velho. Sabia que ela tem uma versão Gigantamax? Que é muito bolada. Tipo... Eu amei essa Joaninha, parece uma bala. Parece um balãozão gigante. Ah, você quer queimar o Poliwhirl, seu safado? Não é pra queimar o Poliwhirl, coruja. Não, não, não. Sem sacanagem. Sem... Não! Ele é a mensagem dos... Mano, você não pode quebrar uma estátua dessa, coruja. Isso é maldade. Você tem que entender que ele é o representante dos choros. Não quer dizer que é só você, entendeu? Assim, claro, você só chora mais do que eu. Mas ele é representante de todos. Eu choro mais do que ele, galera, porque ele não me deixa treinar, tá? Ah, começou. Eu já expliquei tudo no último episódio, nem adianta... Sem contar que eu tava sem computador, voltei hoje. Nem adianta usar essas mentiras dissimuladas. Tá, como eu tava falando, esse aqui é o representante de quem tá chorando. Então, quem tiver chorando, a gente olha pra ele, ele é o nosso representante do momento. Como o Coruja, ele chora mais do que todo mundo, ele é o representante do Coruja nesse exato momento. Mas isso não quer dizer que ele seja o único e só do Coruja, entendeu? É verdade. Entendeu, porque ele foi do Loki algumas vezes aí, né, Loki? Ah, eu diria um episódio, né? Um episódio, sim, que você teve sorte, talvez. O cara caiu junto comigo, velho. Ué, por que eu tô conseguindo lá, quebrar? Vamos pegar carona, galera. Não era pra eu conseguir quebrar, né? Estranho. Não, tá. É porque eu sou especial. O que eu quero fazer é o seguinte, eu quero ir lá na camada mais baixa dos baixos dos baixos pra tentar pegar redstone, que a gente precisa, diamante, ouro. Ouro eu acho que eu tenho, diamante também. Eu tô ouvindo já a água caindo. E também a gente vai precisar de obsidian, então a gente vai precisar achar um lugar que tenha lava pra gente jogar. Isso tudo pra fazer, lembrando, a máquina de clonagem, pra pegar e colocar o Mew nessa máquina de clonagem e clonar ele pra ele se transformar no Mewtwo. Uma coisa que eu fiquei sabendo é que cada vez tá mais difícil de pegar o Mewtwo, tá, tipo, cada vez mais difícil de dar certo, de não virar um dito. Porque, tipo, pra quem não entende de Pokémon, eu coloco o Mew lá, coloco diamantes, ou pode colocar ouro, mas diamante eu vou aumentar a probabilidade de dar certo. Então, coloco diamante, e aí com isso eu tenho que esperar pra, tipo, ver lá o que vai dar, tá ligado? Só que cada vez mais difícil, mesmo colocando diamante, mesmo deixando o bagulho com probabilidade de dar mais certo, tá vindo dito, mano, pelo que tu tá me falando. Então, tipo assim, tá bem mais difícil de pegar o Mewtwo. Difícil então... é conviver com essa criança céfala aqui na minha frente, ó. Que raiva dela. Difícil é conviver com você, que podia estar ajudando. Procura aí onde tá vendo essa água aí. Ah, lá quero procurar onde tá vendo água. Eu quero redstone, eu não quero ferro, mano. Eu só tô pegando aqui porque eu não tô conseguindo segurar meus impulsos de vitorioso. Nossa, é difícil segurar os impulsos de vitorioso, coruja. Nossa, calma, você é vitorioso. Rouba pra caramba, tá, galera? Só pra deixar bem claro. Você deixou choro? Ainda chora ainda? Aqui achei água. Caramba, achei chororô. Tá até que fez certo. Aí, achei lava aqui, chororô. Aqui, ó. Eu acho que tem diamante aqui, choro. Esse é diamante? Ah, não, não. Pensei que fosse crystal. Para com isso, mano. Chama o chororô aí pra você não dar um belisco, não sei. Galera, comenta aí. Coruja chororô. Quero ver quantos comentários vai ter. Mano, isso aqui não vai dar certo, porque isso aqui não é... Não é... Lago de lava. Eu quero um rio de lava, tá ligado? Pra botar água e virar tudo... Obsidian. Meu Deus. Entendeu? Não. Eu tava pensando na vida agora. Tu não gostou da minha sonoplastia, amigo? Não. É só meu pensamento, só. Entendi. Tá, tudo. Oxi, morri não, fio. Ah, tá tentando ficar mais forte, é? Não. O Pokémon se jogou na lava. Ah, tá. Você tá tentando capturar alguma coisa. Vai que você tá tentando capturar alguma coisa pra me surpreender. Um dia, talvez, né, coruja? Um dia talvez, quem sabe? Eu te desmascaro pra galera. Sem choro, corujinha. O galera, choro, o Loki é mal, tá? Só o choro não pode.
Não, o Loki é mal, mas quando ele ganhou de mim, quem lembra, hein? Quem lembra, hein? O quê? Quando você ganhou de mim no bagulho, lembra? Ah, mas foi merecido aquilo. Ah, foi merecido nada. Você ficou... Ah, achei redstone. Você ficou me gastando pra caramba também, ô. Para com isso mas aí. Mas eu não podia gastar mesmo. Galera, ah, então tá bom, né? Um lado pode, né? Ele não me gastou. Ué, então, tô te gastando agora. É um ciclo infinito de gastação. Que bom. Que bom. Pelo menos na hora que eu retrucar, não vou me sentir culpado. Mas não é mesmo. Isso aqui é Pokémon. Pokémon tem que ser a gastação. Senão qual é a graça de ficar forte aqui no joguinho? Ficar forte pra quem? Graça é acabar com a sua raça. Essa é a graça. A graça é ganhar você, porque você fica triste e bolado. Porque, tipo, senão não teria graça. Qual que vai ser a graça de a gente ficar forte pro jogo? Ganhar o quê? Não tem, tem outra noção, mano. Tem que ser isso mesmo. Eu acho que tem. Qual é, então, a graça? Vamos lá. Vamos apostar. Vamos apostar o quê? Teu celular? Que é um iPhone? Vamos 12 mil reais. Vamos apostar os... Eu nem tenho isso, amigo. Não, aí. Mentira, galera. A gente é pobre. Tu também não tem isso, não. 12 mil reais, você podia ter comprado um PC com 12 mil reais, em vez de ficar apostando. É, e não colocado um SSD nele. Mano, o Coro já tá com um PC muito ruim, galera, muito ruim mesmo. Tá muito... Eu tô, ele tá no Lego, galera, ele tá todo no Lego. Mano, o PC dele tá zoado, hein, mano, pior que não é nem mentira, hein. Tá zoado e gastado. Então a gente pode apostar, sabe o quê? O seu iPhone. E aí, se você... Não vou te mandar mesmo? Se você ganhar... Até o final da série, você me dá seu iPhone. E se você ganhar, eu te dou meu computador. Bora, não moro no Rio? Como assim não moro no Rio? Eu não vou te dar o iPhone. Posso apostar, mas... você não vai te dar. Não, mas tem que apostar. Tem que dar, mano. Tem que ficar o bagulho promessa, velho. Uhum. Pô, acabei de ver uma dungeon grandona ali pra mais pra baixo. Vem pra que cá. Que isso, é hack? Não, eu entrei em batalha com o Pokémon ali e mostrou. Ah, tá. Galera, é hack, X-Ray. X-Ray. Podia botar o X-Ray aí, né, Coruja? Pra ajudar a gente, né? Acho que a galera não liga, não. Liga, galera. Acho que não. A galera tá de boa ultimamente, galera? Coruja. É, acho que vai ajudar, pô. X-Ray, pra quem não sabe, aí tem lava aqui. É uma textura que dá pra hack, ver... Hack, galera. Resumindo, é hack. Ah, se eu falar hack, a galera não vai gostar, né, mano? Tem que falar de um jeito, tipo, simpático. É um auxiliador. Aqui, não vai ser roubo. É um auxiliador, vamos dizer assim. Né? Um auxiliador de minérios. Você encontra isso de minérios. É uma coisa que falar que eu não sou traficante e sou contrabandista. É a mesma coisa, galera. Não, amigo, é diferente. É que nem o bandido chegar e falar, ele não assalta o celular, ele é só um cara que tira o teu celular, ele é um receptor. Eu não roubo. Eu pego quando você não tá vendo. É, mano, mas não é roubo. Não, mas tirando isso, galera, não é um rack, é um rack, tá ligado? Não é um rack, é um rackzinho, sabe? Aquele bem levinho, sabe? Bem levinho. Porque, querendo ou não, ainda é o nosso esforço. A gente vai ter que pegar minério, né? Tipo, não é um bagulho, tipo, mão beijada, entendeu? Ah, claro, tá pegando fogo aí, amigo. Tô pegando fogo, mano, só alegria, né? Só alegria de bastardo. Só alegria, aqui ó. Tá, aqui galera, pelo menos tem uma... Ó, quebra mais pra cá. Vou fazer o seguinte, vou pegar um balde e jogar aqui. Mas é uma jamanta mesmo, né? Vou pegar um balde e jogar aqui e pegar os obsidians. E aí vai ficar faltando pouca coisa pra gente iniciar a máquina. É, mais obsidian, alumínio a gente tem. Isso aqui também, a maioria precisa de alumínio. Obsidian aqui também. Cara, a gente vai precisar muito obsidian. Muito obsidian. Muito obsidian. Já precisa mais obsidian do que a própria obsidian. Tem mais redstone. Aí, tem obsidian. Quê? Tem mais redstone. Então vamos fazer o seguinte, vamos minerar aqui pra a gente adiantar. Família, já peguei bastante obsidian, peguei 44 obsidians, 3 ouros, não sei como é que você fala aí. Redstone, iron, ainda tem aqui umas redstones pra gente pegar. Corujinha. Você pegou o quê? Quantos ouros? Quantos ouros? Ouros. Tem vários tipos de falar ainda, vários jeitos. Ouros? Como é que você fala? Ouros, eu acho que eu nunca ouvi ouros, não. Nunca ouviu ouros, não? É que fala ouros aqui no Rio. É que no Rio... Nossa, eu tô cheio de ouros, tá ligado? No Rio o sotaque é diferente. Tipo, você fala o quê? Tipo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e qual que é... Depois do 11 vem o quê? 12. A gente fala 12. 12.
Ah, tá. Ah, vocês falam que nem a gente, então. Não, 12. Eu falo 12. Ah, 12. Então 12, galera. Vocês falam 12. A gente fala 12. Galera, eu vou lá real pra vocês. A família do Loki é carioca, menos o Loki. Por que? Você acha isso? Uhum. Não você acho muito que você tem tanto sotaque carioca, não. É, porque eu fico muito na internet, né? Então pode ser que eu perca um pouco do sotaque, mas fora da internet o sotaque volta. Ele, tipo, ele vai e volta, entendeu? Ele é falso. O Loki é falso, galera. Para de falar a verdade. Tá, agora com isso aqui a gente aquece as coisas, galerinha do mal. Tuturututu. Tá, a gente bota aqui. Calma. Ou, a gente iniciou o vídeo, não pediu like, não pediu é porcaria nenhuma. Não, se quiser aí, você vai, você gosta não, da comida. Não, se quiser dá também. Se não quiser também não deixa o like não. Sai do vídeo e não deixa. Nunca se, é, nunca... E também se não quiser se inscrever também não se inscreve não, porque a gente pede a galera não se vai inscreve. Cagar então, Loki. Como assim vai cagar, mas eu... Esse é o pior xingamento do mundo, mano. É tipo o xingamento mais bosta, tipo, vai cagar, cara. Meu Deus do céu. Não, galera, falando sério agora... Não, não deixa o like mesmo, não. Eu pedi agora, mas... Não... Ah, galera, deixa que se você gostar do vídeo, se tá gostando do vídeo, tá achando engraçado, deixa. Se não tiver achando engraçado, deixa o dislike, entendeu? Então a gente tá nem aí também, a gente tá no nível de... Tá nem aí. É. É, galera, só vocês, o negócio aqui... É, o negócio aqui já tá tão desiludido, a gente tá, tipo, desilusão amorosa, então... É, tá com... A gente não sonha mais ter Panamera, não, galera. É, não, não, a gente tá sonhando ter um Fusca, um... É, algo mais baixo, sei lá, um carrinho de mão. Um carrinho de mão até que seria legal, um... Talvez um kart, pra eu ir ali no... Um kart seria bacaninha, hein? Não, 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 aquele patinete elétrico. Patinete elétrico já ia ser muito bom, mano. Aquelas motocicletas motorizadas da que as vovó passam na rua com cheio de frutinha na frente. Isso aí já... Isso aí já estaria excelente pra falar a verdade, mano. Excelente mesmo. Muito bom, amigo. Tá, agora tem que esperar que seja o bagulho ali, né? Oh, o que é isso aqui? Coruja! Tem um Pokémon aqui, mano. Eu acho que é mesmo... É mesmo a joaninha que tu tem, só que essa aqui é a Shiny, Coruja. Não, porque ela sai brilhinho. Eu vou tentar pegar, mano. Por que ela sai brilhinho, mano? Porque ela é shiny, ela é shiny. Por que a minha não é shiny, Loki? Ué, porque que tu não é shiny, ué? Cadê essa Pokébola? Eu vou tentar pegar, velho. Galera, se eu pegar essa joaninha, eu vou ficar feliz. Calma. Ah, mano, eu tô com medo de matar a joaninha, velho. Ela é muito fraquinha, coruja. Tomara que ela não morra. Ah, nem deu dano. Tô com medo à toa. Calma, vou dar uns ataquezinhos aqui do Númel. Vai, Númel, é esse que eu quero. Bem, bem fraquinho mesmo pra gente pegar ela no final, tá? Beleza. Oh, essa joaninha, ela tem uma Gigantamax, uma forma Gigantamax que é muito louca, coruja. Tipo, pra mim ela... também, né? Ah, tua também, com toda joaninha. É, tipo, ela fica parecendo um disco voador, mano. Gigantesco. Só que ah, velho, disco voador! É tipo isso, só que não adicionaram ainda, tá ligado? Tipo, no Pixelmon. Quando adicionar, com certeza a gente vai tentar pegar. Que isso, é o Chaves? Não, eu tá, eu tenho 13 Ultra Balls. 13. Vamos ver se eu consigo pegar. Calma. Taquei. Peguei! Nossa, quando o cara é outra bagaça, quando o cara é da moda, ela já entra logo, mano. Ela nem espera. Ela já entra e já fala assim, meu irmão, o cara é outro nível, né? Tipo, pff. Não tem como não entrar na Pokébola. Peraí, você pegou? Olha ela pulando de alegria. Acho você que ela pulou, gostou pegou de mim. Ela? Sabe qual a música que ela tá fazendo ali, ô coruja? Você pegou ela mesmo? Aham, uhum. Sabe qual era a música que ela tava fazendo? Mexe o bumbum pro lado, mexe o bumbum pro outro, mexe o bumbum pro lado. O Loquinho é bem gostoso. Deixa o bumbum tchutchá. Mano, gostou, né? Deixa eu ver que tipo ela é, velho. Oh, caraca, ela parece ser mó interessante, coruja. Ela é tipo inseto e ela também é psíquica, então ela tem ataques psíquicos. Caraca, bem legal. E tem vários ataques aqui psíquicos também, um ataque fantasma nela. Muito, muito maneiro, velho. Eu não acho que não tinha um inseto psíquico ainda. Eu acho que ela é a primeira, então muito legal mesmo. Ainda mais shiny que ela é rocha toda bonitona. Mas enfim, gente, o episódio vai ficando por aqui. A gente já pegou os minérios que a gente precisa pra fazer a máquina de clonagem. A gente tem que ir atrás também de diamante pra gente fazer blocos de diamante pra dar mais sorte na hora de vir o Mewtwo. Mas aí eu vou precisar do X-Ray. Se vocês deixarem usar, comenta aí embaixo. Senão o Coruja vai tentar pegar. Né, Coruja?
Não. Para com isso de jogar o show Baby Choro. Não pode se jogar o Baby Choro. O Baby Choro é marca do canal. Deixa o gostei, se inscreve. Eu vou indo nessa, beijando, falei tchau. E fui, falou.